pegar um lobo aqui, que eu tô quase morrendo de fome. Ah, eu tô com um saco aqui vermelho, ele já cozinha comida, ó. Então ótimo, viu? Ótimo, muito que bom. Vamos botar no saco e já sai aqui, ó, fritinho pra gente ir comendo. Bom, pessoal, conseguimos crescer a nossa fogueira. Agora ela está no nível máximo e simplesmente podemos fazer os nossos buquês de flores, né? Eu já tô com um buquezinho aqui na mão. E agora o próximo buquê que eu queria fazer, eu acho que no dia 5 vem o vendedor de móveis. Só que a gente conseguiu encontrar essas flores, a vermelha, a amarela e a rosa, mas não encontramos ainda a roxa porque acabamos de crescer o mapa.